sintetizar para vocês essa narrativa, tá? Essa narrativa, ela é só de imagens. Isso é bem legal, né? A gente fala bastante sobre isso lá no meu curso fechado, CAP, curso de alfabetização na prática. No primeiro módulo a gente fala sobre as diferentes linguagens, né? Os tipos de linguagem, enfim. E o que é importante, gente, a gente também trabalhar com os alunos livros só com imagens. Então esse é um livro só com imagens. E o que que acontece? Essa personagem principal aqui, que não tem nome, enfim, isso a gente vai criar, depois vocês vão ver nas minhas sugestões. Essa personagem, ela tá iniciando a vida escolar, eu acredito, tá? Isso tudo a gente pode criar com as crianças. Então, qual é o problema? Qual é a situação? Ela tá, os pais saindo para trabalhar, ou os pais estão em casa, mas estão fazendo outras coisas. E ela quer brincar com alguém. E aí, os pais matriculam ela na escola. Então, ela chega na escola. Olha só a mãe aqui esperando na adaptação. Me contem aí como é que é a adaptação nas escolas de vocês, se é assim, se tem essa parceria dos pais, dos familiares, onde eles ficam e tal. E é isso que acontece, gente. Ela chora bastante, claro, nos primeiros dias, né? Ela tem uma resistência quando ela chega na escola. Mas quando ela chega em casa, olha aqui os pensamentos. Ela pensa em todas as coisas bacanas, legais, que ela fez na escola. Tá? Então ela vai se lembrando disso e quando ela volta para a escola, ela já vai ficando mais tranquila com o tempo. Enfim, é bem um processo de adaptação, tá? Esse livro. Tem alguns dias que ela tá no colo da prof, que ela chora. E aí, com o tempo, ela vai fazendo atividades, ela vai fazendo aula de música, ela vai fazendo aula de artes. Olha só, que bacana. E aí, ela começa a lembrar, então, o que que é o pensamento depois? Lembra que tinha os balões dos pensamentos antes, né? E aí depois ela começa a lembrar do quanto era chato ela ficar sozinha, sem amigos em casa, ó. Então, é um momento que ela já tá se adaptando bem lá na escola. E aí ela já dá tchau pra mãe e já fica tranquila, enfim. E aí, no final, ela já chega na escola bem feliz, bem faceira, pra entrar na escola sem choro e tal, tá? Então esse é o livro. E essa tal de escola, como será? Eu amo esse livro, gente, e eu tenho ele, olha só, desde novembro de 2007. Vejam bem. Eu gosto bastante dele.